O que era a alma? Onde estava antes de se reunir ao corpo? Conhecia-se a si então? E por que não se lembra depois? Se a alma começou, por que não acabará? Se há de existir para todo sempre, por que não existiria eternamente antes? Se ela foi criada para animar o corpo, como existirá estando dele separada? Quem eu sou? José Bonifácio, ele seria como a síntese de todos os pais fundadores dos Estados Unidos. Então, na personalidade do José Bonifácio, estaria a combatividade do George Washington, aquele espírito poliédrico, multifacetado do Thomas Jefferson, o empreendedorismo e o amor pela ciência do Benjamin Franklin, e ao mesmo tempo a erudição e o temperamento difícil de John Adams. Se você lê a coleção do Otávio Tarquini de Souza, História dos Fundadores do Império no Brasil, você vê que aquela camada de gente já tão infinitamente superior ao que nós temos hoje, a comparação fica até ridícula. Ele entrou em tudo, porque ele era fabuloso para estudar. José Bonifácio era um patriota. E eu acho que isso define o homem e a trajetória dele. Foi ele quem coordenou toda a ação política para chegarmos em nossa independência e essa grande visão do futuro, que era esse plano da construção de uma comunidade lingualusa do Brasil. Só quando pensam em Thomas Jefferson, não estão pensando num estereótipo, porque eles leram os escritos de Thomas Jefferson, as ideias dele estão aí circulando. Pensa Abraham Lincoln, né? Abraham Lincoln é um dos grandes escritores da língua inglesa, escritor soberano, quer dizer,
aprove ou não a política dele, você vai ter que perceber a grandeza do cara. Você vê as residências de George Washington, Thomas Jefferson, são centros de peregrinação turística até hoje. No Brasil, quem sabe onde morou Zé Bonifácio? Eu cheguei aqui, eu comprei um monte, eu gosto muito de estátuas, né? Comprei a estátua dos filósofos, comprei a estátua dos Founding Fathers. Eu falei, agora, uma estátua do Zé Bonifácio. A única que tinha para vender era um sujeito que tinha recebido de um traficante, em troca de, sei lá, de um pacotinho de cocaína, uma coisa assim. Um país que não tem sequer a estatueta do seu fundador. O cara que criou o país, meu Deus do céu. Quer dizer, é muito desprezo por si mesmo. É um sintoma de depressão. Não é assim, estimulante, não, temos que valorizar as coisas brasileiras. Não. Temos que ser severos no julgamento das coisas brasileiras. Que não presta, nós temos que jogar no lixo. E separar áreas de lugares, aquilo que dizia Nietzsche. Quem não sabe desprezar, não sabe respeitar. O Brasil carece de grandes exemplos, exemplos de virtude e sabedoria, no sentido em que diziam Platão, Aristóteles, os estoicos. Buscar virtude e a sabedoria, hoje a gente não vê modelos por isso. A gente vê modelos do show business, a gente vê modelo ligado às telenovelas, à dramaturgia, aos esportes, mas modelos de virtude e de sabedoria estão em falta. Então José Bonifácio é um exemplo disso. Assim como um grande esportista faz com que muitas crianças e adolescentes busquem passar por aquele caminho tortuoso, que é o caminho de você ter que treinar muitas horas por dia, de você se desafiar, se colocar em situações de risco e de limite do seu corpo humano, o José Bonifácio, ele também nos inspira o seguinte: é possível a um brasileiro nascido aqui realizar grandes coisas. A educação, no momento que José Bonifácio começou a sair da adolescência rumo à idade de homem, era a mesma educação da época colonial. Portugal, por uma questão de política de Estado, não admitia a ideia de ter centros educacionais avançados no Brasil. O ensino que se ministrava no Brasil, em colégios de jesuítas, mosteiros e tal, era um ensino tradicional, católico, da Contra-Reforma. A base do ensino jesuítico era a Ratio Studiorum Societatis Jesu, ou seja, as normas de estudo da Companhia de Jesus. E no momento que os jesuítas foram expulsos de Portugal, por obra do Marquês de Pombal, para nós foi um desastre, porque o ensino que já era deficiente aqui piorou ainda mais. Como descrever uma biografia desde dentro, tomando como centro o próprio personagem? Então nós temos que perguntar o que esse personagem queria em cada etapa da sua vida. Existem várias maneiras de você enfocar uma vida humana, uma biografia. Você pode estudar, por exemplo, sob o ângulo das influências intelectuais recebidas ou das experiências de infância que se gravaram na memória, ou das correntes sociais que o sujeito representou, ou da influência que ele exerceu, em inúmeras maneiras. Essa coisa é tão variada quanto a própria vida humana mesmo. Tá certo? É claro que a vida humana, por definição, ela não vem pronta, não se desenvolve assim automaticamente ou mecanicamente a partir do mero instinto, mas ela pressupõe objetivos, metas e um esforço na busca dessas metas. E também é claro que essas metas não permanecem constantes, justamente pelo objetivo que é predominante numa certa idade. Né? Então você vê que tão logo que o sujeito nasce, a primeira coisa que ele faz é tomar posse do seu próprio corpo. Ele não nasce conhecendo todos os mecanismos que ele tem de acionar para fazer o seu corpo funcionar. Ele vai ter que tomar posse daqui.
Exceto este é o primeiro objetivo da vida. O indivíduo não pode passar para uma camada de domínio da linguagem, quer dizer, domínio do universo dos signos e, portanto, onde é da ação verbal, antes dele ter um domínio mínimo do ambiente físico, e isto, por sua vez, não é possível antes que ele tenha o domínio do próprio corpo. Essas mudanças, elas vêm numa ordem muito precisa e numa ordem que não pode ser alterada de maneira alguma. Qual foi a formação de José Bonifácio? Certamente foi uma educação ministrada por padres ou por monges. Ele tinha vários sacerdotes e religiosos na família. E a educação secundária foi também ministrada em contexto monástico. Em São Paulo existia um frei chamado Frei Manuel da Ressurreição, ligado aos franciscanos, e esse frei tinha acumulado conhecimentos muito especiais. E eu digo especiais porque, naquele contexto de falta de circulação de livros, falta de universidade, de escola, ele conseguiu ter uma biblioteca de mais de 1000 volumes. Então isso era muito raro. Depois de fazer esses estudos com o Frei Manuel da Ressurreição, ele faz algumas viagens pelo Brasil. O que me parece mais adequado é que ele tenha visitado, sim, as Minas Gerais, né? Algumas localidades de Minas Gerais, para ver diamantes. Porque ele escreve sobre os diamantes de memória, posteriormente. Isso seria absolutamente impossível, a não ser que ele tenha lido um livro sobre isso, mas não consta que haja livros nem na biblioteca do Frei, nem muito menos em Santos. Então você não tinha isso. Então José Bonifácio fez provavelmente viagens a Minas Gerais e a Santa Catarina. Consta aqui que ele fez exames de pescarias, não só na Bertioga não aqui paulista, né, lá do Rio de Janeiro, mas também de Santa Catarina, e coletou aí informações metódicas, porque ele vai depois escrever sobre isso com muito critério. Na época, era muito mais fácil o indivíduo, vou dizer, espalhar a sua área de interesse para distintos campos ao mesmo tempo e tentando unificá-los, do que hoje é possível. Hoje você está tão comprometido, vamos dizer, com uma carreira profissional, que já tem que ser escolhida desde o início, que você não tem meios de você olhar para os lados. A educação formal trata todo mundo como se fosse, vamos dizer, uma carreira funcional, onde todas as etapas já estão previstas de antemão. E o indivíduo tem que passar por uma série de promoções até chegar à culminação da carreira. Quer dizer, a vida inteira está totalmente burocratizada. E se você pegar o que é uma carreira acadêmica, o que é uma carreira militar, etc., é uma sucessão de passagens de nível, né, uniformes. Progresso numa profissão, não no desenvolvimento de uma personalidade. É um prazer puro da alma espalhar pelo mundo o fruto de seus estudos e meditações, ainda sem outra remuneração que a consciência de fazer bem. Quem se prepara para tudo que pode suceder, nada o espanta. A partir daí, então, nós temos o Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, ele se hospeda por um tempo no Mosteiro de São Bento. Lá tem um evento dito por quase todos os biógrafos, pela grandiosidade dele, que enquanto ele visitava a biblioteca do mosteiro, ele mostrava para um amigo os livros que lá estavam. Então ele ia explicando livros, os gêneros literários, o que era importante para o quê, e os monges foram aos poucos se amontoando em torno dele para ouvir o menino aí que tinha entre 18 e 20 anos, né? Porque é com 20 que ele parte, então é um jovem, né? O indivíduo tem que conquistar uma autoconfiança. Então aí, claro que ele enfrenta desafios, mas de uma maneira subjetiva. Agora não adianta você sentir que você superou as suas inibições. Não é mais esse o problema. Agora o problema é que você tem que alcançar um resultado efetivo. Mas é muito possível que pessoas alcancem isso ainda muito jovem.
Quer dizer, ter um senso da necessidade de saber fazer alguma coisa. Se o sujeito está, por exemplo, fazendo, sei lá, um curso de botânica, vai ter tempo dele estudar história universal, filosofia, as artes, etc. Se ele começar a espalhar muito a sua área de interesse, ele vai se dar mal na sua carreira. E a carreira é tudo. Nós criamos um mundo no qual todos nós somos empregados. Né? Se só pessoas muito, muito ricas decidem, vamos dizer, a sua área de atividade, para todos já ter um plano de carreira pronto. Ou seja, isso é a burocratização, portanto, a mediocrização da humanidade inteira. Não devo me assustar com a grandeza e duração de tão heróica empresa. Homens que da sua terra não saem são navios que acabam no estaleiro. Errando por este mundo, se aprende a não cometer erros. O homem de bem projeta e espera. O ambicioso agita-se e precipita-se. Ora, justamente, cerca de 1780, José Bonifácio vem para Coimbra e matricula-se em dois cursos. Por um lado, matricula-se em Direito Canónico, curso cujo bacharelato vem terminado em 1786, e matricula-se em Filosofia Natural, vindo a terminar o bacharelato de Filosofia Natural em 1787. A atividade dele foi acadêmica, primeiro como estudante e mais tarde como professor. Mas ele teve uma formação excepcional para um brasileiro e mesmo para um português. Ele se une com grupos literários, com jovens que liam as novidades proibidas, que até em Portugal eram proibidas. Então ele se une em grupos de estudo para poder ler aquilo que na universidade não era apresentado. Nesses grupos, acaba surgindo ali um pouco de enfrentamento em relação aos professores. Então existe, digamos, um ânimo de, bom, aqui nós estamos fazendo saber, na universidade está mais ou menos. Mesmo ela reformada. E eles escrevem um poema grande chamado Reino da Estupidez. Era uma homenagem à Universidade de Coimbra. Conhecimentos que ele adquiria em viagens, né, deveriam ser reconhecidos no meio universitário. Porém, não, a universidade só reconhece o que você obteve dele mesmo. O meio universitário é o fornecedor e é o julgador. O que você obteve fora não interessa. Isso não é só na universidade, né, na escola, vamos dizer, no meio escolar inteiro. Era um homem culto, era um homem certamente muito culto, porque, como disse, ele não se limitou a estudar bem em profundidade as matérias relacionadas com a mineralogia, como a química, por exemplo, mas era um homem que, antes disso, tinha uma formação filosófica, uma formação em direito e uma formação política, mediante a leitura dos grandes tratadistas do século das luzes. José Bonifácio foi estritamente um homem de seu tempo. E se ele não tivesse tido essa formação e essas ideias e essa inteligência e clareza de ideias, ele jamais teria desempenhado o papel que ele veio desempenhar aqui no Brasil. Após ingressar na Real Academia das Ciências de Lisboa, é convidado, conjuntamente com dois naturalistas distintos, a partir para o estrangeiro, às expensas do governo português, para
uma viagem de aprendizagem filosófica por França, inicialmente, e depois passando para os Estados alemães, em particular para Freiburg, onde vai acabar por permanecer durante uma década inteira. Uma das riquezas mais claras de se explorar é o que está no solo. Se você não sabe explorar o que está debaixo do seu solo, realmente você vai perder muito dinheiro. Então eles pensam em dar uma bolsa de estudos para alguns estudantes mais destacados para investigarem todas essas questões de geologia, montanística, mineralogia, para explorar melhor o solo de Portugal, que era considerado muito rico. E Portugal estava envolvido com essa questão. Ele viveu num período histórico decisivo, porque ele nasceu no fim do século XVIII e faleceu em 1831. Portanto, ele pegou um período muito conturbado na Europa, sobretudo com a tragédia toda da Revolução Francesa e todas as modificações políticas que, segundo os historiadores, dividiram a história com banho de sangue. E a madrinha dele era Dona Maria, coitada, que não tinha nada de doida e que tomou o nome de Dona Maria Doida. Não tinha. Era rainha de Portugal. Ela ficou doida porque cortaram a cabeça da guilhotina dos parentes dela. Cá para nós, desse jeito, ela ficou doida. Não é possível. Fica horrorizado, né, com aquela mortandade, né? Achava isso abominável. Ele não queria ver isso, por exemplo, no nosso país, quando ele chega aqui. Ele chega a falar sobre isso, né? Nesses pontos, ele foi contra-revolucionário. E no sentido contrário, a toda a tendência da Europa naquele tempo, dominada primeiro pela Revolução Francesa e depois por Napoleão. Ele é um revolucionário, mas ele é um revolucionário conservador. Então, ele é um homem que... Ele é aquele conservador que não é conservantista, digamos assim. Tudo tem que permanecer como está. Isso não passava pela mente dele. José Bonifácio é aquele conservador consciente de que algumas reformas são necessárias, ao mesmo tempo em que ele é aquele revolucionário que odiava a manifestação de rua, não gostava de arruaças e fazia questão de chamar todos aqueles que eram republicanos e federalistas de anarquistas e arruaceiros. Então, a gente observa que ele tinha mesmo dentro dele paradoxos, né? E esses paradoxos são sintetizados. O indivíduo está se relacionando com a sociedade como um todo. Tudo ali diz respeito ao indivíduo e ao seu ambiente imediato. Pessoas com que ele tem contato direto. Por exemplo, ele aprender a se comportar dentro das leis do país. As leis valem para o país inteiro, e não somente para um grupo. É todo um tecido de relações sociais pelo qual o indivíduo se integra na sociedade como um todo. Então, você poderia dizer, o pessoal chama cidadania, por exemplo. Né? Então, você desempenhar um papel social dentro de uma grade de critérios que vale para a sociedade inteira e não só para um grupo determinado. Então ele regrava o dia da seguinte forma. Pela manhã, leitura. Toda manhã tinha que fazer horas de leitura. À tarde, conversação. Então isso que a gente chama de aula, né? Que aula por muito tempo foi considerado só o ambiente. Mas era uma, ele chamava de conversação. Ou ele tem aula ou ele conversa com alguém inteligente. E ele odiava a conversa monótona. Ele dizia que ele tinha sono, tinha que ter, ele dizia má língua, palavrões, e tinha que ter um humor inglês, ele dizia. A ironia, né? Sarcasmo, piadas. O José Bonifácio, isso eu li há muito mais tempo, numa biografia dele. Para pôr a coisa de uma maneira bastante tênue, tinha uma linguagem muito livre. Ele dizia o que lhe passava pela cabeça em todos os registros da linguagem, desde o mais alto até o mais chão, não é? Isso é conhecido. Mas eu acho interessante porque eu acho que, sem entrar em juízo de valor, isso dá uma medida da riqueza da personalidade desse homem, não é? Um homem desse tamanho, no meio de gente medíocre, até onde você quer que ele tenha paciência? Quer dizer, xingava todo mundo, falava muito palavrão e tal. Aliás, eu também falo, não posso criticá-lo por isso. Ele não tem a obrigação de ser santo, meu Deus do céu. Não foi um poeta assombroso porque
Ele tinha nascido para outras coisas, que fez muito bem. Mas não deixou de fazer honrosamente os versos que ele fez, inclusive para as moças que ele namorou. E quando ele estava em França, ele continuava mandando versos para uma moça portuguesa que tinha deixado lá e, ao mesmo tempo, anotava no caderninho de despesas dele quanto ele tinha gasto com moças de vida airada em Paris. Porque, como diz o outro, afinal, ninguém é de ferro. José Bonifácio parte para uma visita de vários anos, que se vai estender até outros países, como a Áustria, a Hungria, a Itália, passando por vários estados alemães, sempre em locais onde havia explorações mineiras, ampliando fortemente os seus conhecimentos teóricos e práticos sobre a arte das minas, e dando especial atenção à metalurgia dos minerais preciosos e também do ferro. Duas áreas que eram consideradas à época muito importantes a nível estratégico para Portugal. A pessoa só pode entender, Wander, ou as camadas que ela já percorreu, ou aquelas que ela tem capacidade, pelo menos, de antever. Essa seria a crise da maturidade. Todo homem passa isso entre os 40 e 50. Pode até passar antes. Ou seja, você já tem uma vida, você já tem uma carreira, já tem uma sucessão de trabalhos realizados, tá certo? E você pergunta, mas para que tudo isso? O que, é que eu estou fazendo aqui? Mas, quer dizer, se o sujeito não fez nada, se ele não tem uma obra, não tem uma carreira, não tem nada, ele não pode ter essa crise. Ele pode ter outras coisas que ele chamará de crise existencial, certo? Mas que é besteira. Em 1800, José Bonifácio volta a Portugal. O seu prestígio, a ligação que tinha à Academia de Ciências, fazem com que, por decreto régio, mesmo sem, em Coimbra, ter feito as provas dos atos, José Bonifácio passa, em maio de 1801, a lente da Universidade de Coimbra e é criada para ele a cadeira de metralurgia, a sexta cadeira do curso de Filosofia Natural da Universidade. É também nomeado responsável pelo plantio, em que vastas regiões necessitavam do plantio de pinhais, pois foi também José Bonifácio encarregado disso. Foi visto como um precursor da ecologia. Hoje, um dos assuntos mais falados, né? Não só falados, um dos assuntos que movimentam mais a ciência, o dinheiro mundial, a política. Há trechos dele escritos à mão, alguns dos discursos dele como secretário-geral, dizendo que existe uma interligação entre todas as coisas, existe uma grande cadeia no universo. E você destruindo uma, outra pode ser atacada e a posteridade pode sofrer com isso também. Então existia sim um componente humanitário, no que eu discordo da maioria dos biógrafos aí que dizem que não, que ele não tinha nenhum componente humanitário aí nessa ecologia dele. Existia um componente humanitário sim. Ele não pensava em, nessa questão do aquecimento global, mas ele dizia que o clima do local era alterado por uma alteração de canais, por mais ou menos árvores. Então, assim, tudo deveria ser planejado. Você alteraria também positivamente o clima do local para ser mais agradável e não só para ser mais produtivo. José Bonifácio é também nomeado, nessa altura, intendente das minas. Passa a ser, mais de uma década, o intendente das minas no Reino de Portugal. Quando José Bonifácio chega em Portugal, ele estreita laços com Dom Rodrigo de Sousa Coutinho, conde de Linhares. Isso, por um lado, foi bom, porque ele conseguia ter influência no destino de Portugal e das colônias, porque ele era um ministro de Estado. Por outro lado, não foi tão bom, porque ele acumulou muitos cargos, e isso lhe tirava energia, tempo, e fazia com que ele ficasse cansado, porque ele tinha que viajar para Portugal inteiro, que embora fosse pequeno, não é tão simples você morar num local e trabalhar em outros seis também.
Ocorre, então, um fato que alterou todo esse momento histórico. Napoleão Bonaparte ascende na França e ele, digamos, na cabeça dele, ele está dando sequência à Revolução Francesa. A maneira dele, porque alguns achavam que ele era contra-revolucionário. Ele queria fazer com que a nação francesa crescesse. E ele achava que a nação francesa estava decrescendo, decaindo, sobretudo pela dependência que ela tinha em relação à Inglaterra. Todo o continente europeu deveria se fechar ao intercâmbio comercial com a ilha, por isso que é chamado de bloqueio continental. Enfim, os países que não aceitavam, ele invadia e colocava um irmão, um primo, alguém para governar. Ele vai fazendo isso e a Espanha, então, é transformada em quintal de Napoleão. E ele quer fazer o mesmo com Portugal. Então, Portugal tinha que se decidir. Foi o único país que Napoleão invadiu e não conseguiu dominar. Ele dominou todos os outros. Os austríacos, os italianos, os alemães não conseguiram botar ele para fora. O português botou. É um povo muito combatente, muito valente. Já Dom João VI, né, transformado aí, figura responsável por tomar a decisão, ele é levado a esse contexto e ele precisa decidir. Ele decide vir para o Brasil, toda a corte, né, toda a família real e mais muita gente ligada à família real. José Bonifácio, ao ser natural do Brasil, sabia, tinha conhecimento, digamos, da capacidade que a colónia tinha de receber o rei e a corte. Porque, recordemo-nos, da fuga para o Brasil, porque foi de uma fuga que se tratou, foram milhares e milhares de pessoas a acompanhar o rei, foi uma esquadra imensa de navios que foram para o Brasil instalar a corte do outro lado do oceano, já quando as primeiras tropas de Junot entravam em Lisboa. Por outro lado, temos também algo que a gente pega mais, digamos, no âmago do desenrolar da vida dele naquele momento, que ele tentou desenvolver grandes realizações que fariam, de fato, Portugal alcançar as outras grandes nações europeias. Ele não conseguiu realizar isso. Então, por um lado, ele estava frustrado. E ele, como alguém frustrado, desse ponto de vista, que não é só profissional, né? É um ideal de vida que ele queria realizar. Ele queria construir um império. Ele queria fazer com que o império português fosse páreo ao império inglês, por exemplo. José Bonifácio se transforma, então, num homem amargurado. Ele começa a reclamar da vida. Nós lemos em cartas, em textos pessoais, que ele estava se sentindo preterido pelo governo, seus projetos não eram bem realizados, e ele toma a seguinte atitude, ele começa a contar os dias para a aposentadoria, faz umas contas e começa a pedir para voltar. Isso já passado mais de uma década, né, que ele fica em Portugal, ele começa a pedir para voltar, mas não funciona. Ele solicita a volta e é negada. Não é um problema que ele tem com os outros, é um problema que ele tem com ele mesmo. Seria todas essas dificuldades, de repente elas se internalizam. E o sujeito vai perguntar, mas será que vale a pena tudo que eu estou fazendo? Não estou perdendo meu tempo, jogando minha vida fora? Ele se transforma aí num homem passando por crises existenciais profundas que o fazem optar por ficar. Por quê? Porque lá vai acontecer uma coisa muito importante. Ele pode realizar um grande bem, arriscando a vida mesmo, mas ele coloca um valor acima ao valor da vida. Se ele pode arriscar a vida, por que ele não pode, então, dedicá-la a um valor maior, que era o de realizar a defesa da pátria? É quando você deixa de ser um problema para você mesmo. Acabou, não penso mais em mim, eu não sou um problema, agora eu vou dedicar minha vida a uma coisa que é maior que eu e pronto, acabou. Ele encontra aí, neste momento, vamos dizer, a sua verdadeira vocação. Não vocação no sentido profissional, mas no sentido existencial, vital, histórico, por assim dizer. É que é a única vocação que existe, a vocação profissional, besteira. Você saiu da crise e disse, agora eu sei o que eu sou, eu sei o que eu estou fazendo aqui, eu sei o que eu quero fazer. Os que não têm medo comandam os que têm. Não, reduzir-me a pó, roubar-me tudo, porém nunca aviltar-me, pode o fado. Quem a morte não teme,
nada teme. Eu nisto só confio. Eu sei quem sou. José Bonifácio participa da guerra num corpo acadêmico, né, voluntário. Ele vai por vontade própria, não é, digamos, alistado à força, a princípio produzindo munição, e em seguida ele se transforma em major e vai ao campo de batalha. Depois, por causa da bravura demonstrada por ele, ele poderia ficar na retaguarda, né, e ele queria ir na vanguarda. E a bravura, o Beresford, né, que era o inglês responsável ali por ajudar o exército português, disse que ele realizava atos que beiravam a loucura. Ele ia à frente junto com soldados. E isso fez com que ele fosse ganhando patentes. Então ele se transformou depois em tenente-coronel e depois em coronel. E mesmo ganhando patentes, ele continuava indo, acompanhando os ataques perigosíssimos que eram realizados lá. Não me espantaria que Bonifácio, com aquele espírito e aqueles ideais da Revolução Francesa, como os sans-culottes, fosse para a frente do batalhão e marchasse enquadrado e abrisse linha de fogo contra os franceses, pois era indivíduo para isso. O José Bonifácio, em alguns manuscritos, dizia: eles só podem me oferecer a morte, que não temo. A morte, sem todas as coisas realizadas, não era algo que ele temia. Ele temia não dedicar a vida a um valor superior. Quer dizer, a certeza de quem você é e do que você tem de fazer. E de a quem e a que você está servindo. Quer dizer, a partir daquele momento existe uma coisa que é maior do que a sua vida. Tá certo? Então a sua vida não é mais problema para você. Mas tem que dizer, você não tem mais problemas psicológicos. Você pode ter problemas ideológicos, filosóficos, morais, etc., mas psicológico não. Vai além da escala individual e começa a agir historicamente. Sem isso, ninguém age historicamente. Você vê, por exemplo, se você tem um escritor novinho que está lá tentando escrever um romance e perguntando assim, será que eu sou capaz, etc., etc. Só quando ele já não se interessa mais isso, a dedicação dele à literatura é tudo, aí sim ele vai fazer alguma coisa que preste. Veja, no século XIX era muito característica, a literatura era um grande objetivo de vida, tá certo? Era uma coisa superior à pessoa, era uma dedicação. Não era uma coisa feita para o indivíduo tirar as dúvidas sobre si mesmo. Mas hoje em dia se perdeu. Os escritores nem sabem o que é isso. Você, para você mesmo, já não é o centro dos acontecimentos. E por isso mesmo, pensando bem, a sua própria sobrevivência física não já lhe interessa tanto. O que interessa é fazer o que tem de fazer. Em 1810, quando da terceira invasão francesa, José Bonifácio volta novamente, já com patente, entretanto, de tenente-coronel, a estar à frente do batalhão académico. Era, portanto, podemos dizer, um homem também notável pela sua coragem ao assumir todas estas posições, pelo que também não é de estranhar que, mais tarde, da finalização do processo que conduziu à independência do Brasil, a José Bonifácio tenha tido um papel também tão relevante. Era um homem frontal e de coragem, um político hábil e inteligente, mas também um grande naturalista,
à maneira do iluminismo setecentista, mas já na transição para o romantismo do século XIX. De fato, nos consta por tradição de família que ele havia feito todo um estudo, um projeto ao rei de Portugal, a Dom João VI, que constituísse uma comunidade de nações de língua lusa que englobasse Portugal, o Algarve, o Brasil, Angola, Moçambique, Goa, Damão, Gil, toda a parte da Índia, que dependia de Portugal ainda, mas a parte do Timor, Macau, constituindo uma comunidade de nações de língua lusa, com capital no Rio de Janeiro. Nos discursos dele da academia, os discursos finais, sobretudo o último, o de despedida, ele indicava que ele queria, nossa, que terra para uma nova civilização, né? Que povo, aquela terra pode se tornar um novo assento para as ciências e as letras. Então ele via aqui no Brasil, bom, pode ser um novo assento das ciências e as letras? Sim, ele pode ensinar, ele pode transmitir. Ele dizia tal qual outro Pitágoras e Tales em relação, né? Egito, Grécia Antiga, eu poderei, né, na minha humilde posição, levar ao Brasil a ciência da velha Europa. O desenvolvimento que o Brasil estava a ter à época era de tal ordem que, digamos, poderia perfeitamente funcionar, digamos, como uma nova metrópole sede de um império que necessitava de ser revitalizado. Porque se formos a ver desde o apogeu do Império Português, portanto, ainda quinhentista, até, digamos, já ao início do século XIX, esse império é um império decadente. Em 1819, José Bonifácio consegue autorização para vir ao Brasil, finalmente, né, depois de muitas tentativas, e vem para cá naquele clima, né? Ele tinha alguns projetos práticos, tinha alguns sonhos, e ao mesmo tempo estava com o ânimo de se aposentar. Aqui chegando, Dom João VI viu que o futuro estava aqui. Napoleão acabou sendo derrotado em 1814. E Dom João VI só voltou para Portugal em 1821, 7 anos depois, forçado pela Revolução Liberal em Portugal, que ameaçava lançar Portugal no caos. A Revolução do Porto foi esse evento que colocou José Bonifácio à frente de tudo. Ela exigiu um congresso, chamado Congresso de Lisboa. A esse congresso compareceriam deputados, representantes das províncias brasileiras, que eram considerados países separados, né? Países separados, mas países coloniais. A depois é que surge a ideia de separação, porque a princípio o que se queria era manter o Reino Unido. O Reino Unido era uma ideia antiga. José Bonifácio compartilhava dessa ideia. José Bonifácio e Dom Rodrigo deviam pensar claramente, coloque-se no lugar desses homens ilustrados, com poder, e eles têm um pedaço na Europa, um pedaço na América, um pedaço na África, um pedaço na Ásia. Você quer manter um império. Você quer ter um grande império, você quer competir com os outros grandes impérios. É claro que isso estava na cabeça dele. Acho que um dos aspectos mais importantes dele foi o papel dele na independência e essa sugestão para esse projeto da formação de uma comunidade de língua lusa englobando todo mundo luso. Dom João VI
partindo, e deixou aqui o seu filho, o herdeiro da coroa, como regente, e ele deu o último conselho. O futuro não está na velha e cansada Europa, mas põe a tua essa coroa em tua cabeça antes que o aventureiro faça. As cortes de Lisboa, mais uma tentativa de impor a sua vontade ao Brasil, exigiam o retorno de Dom Pedro I. Na mente de José Bonifácio, o Brasil só se manteria unido se houvesse um centro de força e união. Esse centro de força e união não poderia ser inventado, ele tinha que ser mantido numa figura que era reconhecida como líder central. Então Dom Pedro tinha que ficar. Se Dom Pedro fosse embora, as províncias acabariam cuidando de seus negócios separadamente e obedecendo somente a uma autoridade, as Cortes de Lisboa. Então ele precisava manter o centro de força e união, que era Dom Pedro, era a figura do príncipe regente. Tenho pra mim que Bonifácio foi o principal ator desse tal do Dia do Fico. José Bonifácio é o primeiro brasileiro a se tornar ministro. Eles chamavam de ministro do reino e do estrangeiro. E o seu irmão, Martim Francisco, também assume a pasta da fazenda. Eles saem do governo paulista, vice-presidente, e o responsável pela fazenda. Eles vão agora para o centro de poder. Ele era um monstruoso em produção, né? Ele chegou em um ano, ele produziu 200 decretos e centenas de orientações aos diplomatas estrangeiros. Então José Bonifácio, nesse momento, ele faz com que o Dom Pedro vá conquistar os corações das províncias. Então viaja para Minas Gerais, e ele vai à província de Minas, bebe com as pessoas, faz discurso para os mais cultos, né? Porque a maior parte das pessoas cultas estavam em Minas nesse momento. Ele sai como herói. E aí o José Bonifácio fala, agora vai para São Paulo. Ele vem aqui e consegue a mesma coisa. Passa em Santos, por todas essas regiões aqui. Ele não tinha nenhuma intenção de aposentar-se. Ele tinha intenção de continuar seus estudos, mas envolveu-se na política em São Paulo, depois coordenou juntamente com o de Minas e do Rio de Janeiro toda a ação pela independência. E evitar exatamente que as revoluções no Nordeste, em Pernambuco e em outras regiões do Brasil. E parece que José Bonifácio, quando soube que estavam desembarcando muitos militares e que vinham para tentar obrigar Dom Pedro a voltar a Portugal, ele já mandou uma carta. Na verdade, é Dona Leopoldina, com quem ele estabelece também uma amizade muito profunda. Eles se reúnem num Conselho de Estado, escrevem cartas e o José Bonifácio chama o tal do Correio, a gente sabe que não tinha tecnologia, era um homem a cavalo, e ele diz, ó, mata quantos cavalos você quiser, mas você chega logo ao Dom Pedro entregando essas cartas. O que ele quis dizer com isso? Ele queria que a independência fosse declarada em Santos. Então, mas não deu certo. O Dom Pedro já estava no Ipiranga, né? Já tinha voltado mais cedo. Ele estreitou muitas relações com Dona Leopoldina. Dona Leopoldina também articulou-se para conseguir o reconhecimento do Brasil pelo Império Austro-Húngaro já nesse tempo. Isso aí que são, vamos dizer, os grandes heróis de uma nação.
O sujeito pode ser tido como um herói por causa de alguma coisa específica que ele fez, mas isso não o tornará, vamos dizer, uma personalidade modelar. O José Bonifácio é, sem sombra de dúvida, uma personalidade modelar. Ele é um exemplo de como o homem vai tomando posse do seu destino até transcendê-lo, até começar a fazer parte de um destino maior. Ele é encontrado no Ipiranga e tem aquela carta que diz: o dado está lançado, de Portugal não temos nada a esperar senão escravidão e horrores. Medidas de água morna só aprofundarão a crise, são necessárias medidas imediatas, né? Então ele convida aí o Dom Pedro à independência. Dona Leopoldina envia uma carta detalhando quantas pessoas estavam aportando, o que estava acontecendo, que pressão que iam fazer. Uma carta mais formal, mas José Bonifácio novamente diz para ele palavras fortes que o convencem a, então, proclamar a independência. A proclamação da independência, ela é mais um momento simbólico escolhido para... Nós temos um panorama muito grande, né, que a independência vai se concretizando. Nós vamos ter só em outubro a aclamação do Dom Pedro como rei e depois a coroação ainda em dezembro. Então, nós temos aí um período muito grande de momentos independentistas, mas é claro que precisava escolher um. E aí, no panorama todo, escolheu-se o do 7 de setembro. Dom Pedro fez a independência, foi aclamado, foi coroado. Ele, então, se torna Dom Pedro I do Brasil. José Bonifácio, junto com Jean-Baptiste Debré, desenha aí a bandeira nacional. Escolhe o fundo verde e o losango amarelo, em referência às casas, né, de Bragança e Habsburgo. O amarelo de Habsburgo, da Dona Leopoldina, o verde dos Bragança, o globo, o brasão d'armas, o símbolo da Ordem de Cristo e uma planta de tabaco e outra de café. Ele era autenticamente um sábio e foi um dos homens que mais marcaram a nossa história. Merecidamente é chamado Patriarca da Independência. Quer dizer, ele sabia quem ele era historicamente. Eu sei em que capítulo da história estou entrando, eu sei no que eu estou modificando o curso das coisas, e eu tenho uma certa ideia do que vai ficar para as gerações subsequentes. O José Bonifácio, além da guerra, ele precisava vencer a guerra. Muitos acham que não houve guerra. Houve. Ele precisava manter a visão política dele como a maioral. Então, qual é a visão política dele? A visão centralizadora. Ele acreditava que no Brasil só seria possível você criar um país grande e assente mesmo letras e ciências se você estabelecer escolas, se você estabelecer universidades, se você realmente criar instituições que façam com que o povo seja mais participativo. O Brasil não era terra para a república, não era terra para uma democracia prematura, dizia José Bonifácio. Mais de 80% aqui era constituído por analfabetos. Como é que você ia criar uma república? E por outro lado, não só a república, uma monarquia federal, que muitos queriam, né, um império federalista. Ele dizia que não era suficiente, você precisaria de um centro de força ilustrado. Ele tem uma visão geopolítica muito clara, defende a monarquia constitucional, porque ele quer ver a unidade nacional. A via do Gonçalves Ledo pela república, ele esfacelar o país. A relação que ele mantém com todos seus iguais, né, é muito respeitosa, ao mesmo tempo que muito firme. Ele não abre mão dos princípios dele, né? Algo fundamental, que hoje é importante a gente falar nos dias de hoje, em que o homem público não tem o respeito, né, pelo dinheiro público, né? Isso era muito claro para o José Bonifácio. Tem um episódio de que ele recebeu o soldo, coloca no chapéu, vai a um sarau e deixa lá o dinheiro. E aí comenta. E aí o imperador quer, o tesouro quer pagar. Ele falou: não, dinheiro nenhum. Como? Como é que o tesouro, como é que o Estado vai pagar pela minha distração? Não, eu tenho que assumir as minhas consequências. Em 1822, ele já é o homem mais forte. Somente acima dele o rei. Muitos invejosos
A influência sobre Dom Pedro era disputadíssima. A maçonaria queria influenciá-lo a seu bel prazer, os homens mais ricos e poderosos, né, os donos das maiores fazendas também, e a Domitila. Domitila de Castro exerce aí um papel importante. Favorita de Dom Pedro, aceita dinheiro para suborná-lo a favor de determinados projetos e para envenená-lo contra José Bonifácio. Assim como um amigo dele, né, conhecido como Chalaça, um amigo de festas e de bebedeiras, também provavelmente recebia dinheiro para envenená-lo contra os Andradas. Por um lado, vejam bem, a união dos fatores. Aqueles que não queriam a libertação dos escravos, aqueles que eram invejosos, aqueles que queriam o seu modelo político aplicado, inclusive os liberais da maçonaria. Então, assim, todos esses aí se uniram contra os Andradas. Os Andradas se viram isolados. Então ficaram aquela coisa, aquele negócio. Agora, a briga deles foi assim. Quando o patriarca saiu da sala de São Cristóvão, ouviu, atrás do biombo estava a Marquesa de Santos, a amante dele, que ainda não era a Marquesa de Santos, era Domitila de Castro Cantimelo. E o imperador falou para ela assim: se esconde aí, porque o Zé Bonifácio não sabe que você está aí. O Zé Bonifácio ouviu essa conversa, não gostou. E pegou, saiu com essa barbaridade que ele falou com o imperador, que não era imperador, por isso regente. Vossa Alteza não pode fazer uma coisa dessa, porque essa mulher é uma rameira. Rameira é mulher atrapalhada. Aí o patriarca, o imperador, o príncipe regente não gostou. Falou, não é. Ela é de família muito boa, mas ela é uma rameira. Ele realmente favorece adversários do Bonifácio, favorece a visão a uma determinada versão que se queria dar à Constituição nascente. Então eles começam a divergir até sobre isso. Então sobre companhias, sobre atitudes, sobre como tocar o governo, sobre quem é inimigo e quem é amigo. E o José Bonifácio, numa dessas, provavelmente xingou a Domitila de novo. Ele se demite, dessa vez ele não retorna. E ele se demite, mas ele era deputado, ele tinha sido eleito deputado para constituinte. Então ele estava escrevendo a Constituição. O príncipe regente falou para ele assim: a partir desse momento o senhor vai exilado para a França durante 8 anos. O senhor e seus irmãos. Então foi a turma toda dos 8 exilados ficar 8 anos na França. Por causa dele falar que a outra era rameira. Ai, meu Deus! Ele tinha uma outra visão de país, uma visão ética, e as relações aqui não eram éticas. Eram de apaniguados, de serviçais, de gente que se locupletava com as benesses. Como continua hoje. Ele propõe uma outra política, né? A política da decência. José Bonifácio estava em casa, foi preso em casa. Eles foram levados a uma fortaleza de laje, ele ficou num calabouço de um dia para o outro, sem cama, sem nada, de pé, um homem já com mais de 60 anos passando por isso, né? O Dom Pedro dá ordem, então, de exilá-los, mandá-los embora. E nesse momento eles são exilados, o navio Lucônia tem algumas coisas que acontecem nele que precisam ser ditas. Era para levá-los à França em 2 ou 3 meses no máximo. Leva 7 meses a viagem. E eles percebem que ele está seguindo um rumo diferente. José Bonifácio começa a interpelar aqueles que estavam à frente da embarcação e eles lhe respondem que receberam ordens orais para levá-lo para outro lugar. E ele, que lugar é esse? Começam a brigar e parece que eles iam aportar em Portugal. Ele assalta o local onde guardavam armas, pegam em armas e obrigam os homens a mudar o rumo. Eles não conseguem. Quando está beirando o tiroteio, começa uma tempestade. Chove muito e uma tempestade pesada. Essa tempestade os obriga a mudar de rumo. Não conseguem aportar em Portugal. Então parece até uma intervenção divina, salvando os Andradas. Porque provavelmente ele era visto como um revolucionário perigoso. Provavelmente ele receberia pena de morte em Portugal. Então eles foram aportar na Espanha. Na Espanha, José Bonifácio, que tinha muitos contatos, mesmo eles tirando as bandeiras e tentando disfarçar, um agente diplomático da Inglaterra chamado Canning descobre que ele está ali, o visita, resolve tudo para que a viagem se concretize com a parada na França, ao invés de ir para Portugal. Então foi um momento aí que parece mesmo que eles têm de novo que mostrar bravura, coragem, e que parece que tem um pouco de sorte ou de intervenção divina.
Cometi o grande erro de dizer a Pedro tudo o que pensava e de pensar tudo o que dizia. Fomos presos e fomos deportados violentamente, sem crime e sem sentença. Assim, a nossa liberdade pessoal e nossos interesses individuais foram atrozmente violados. O que nunca se praticou em nenhum governo absoluto europeu, que tem consciência e vergonha. A filha da puta da morte, pois pelo pecado entrou no mundo, ainda que pouco importe saber por onde entrou. Enquanto estas duas pernas de aranha puderem mover-se, buscarei fugir-lhe, pondo-me em marcha a grão galope. Sem sombra de dúvida, quem perdeu não foi ele, foi o país. O verso mais característico da história brasileira, o mais triste que alguém já escreveu, é o do Manuel Bandeira. A vida inteira que poderia ter sido e que não foi. Quer dizer, uma sucessão de abortos históricos, né, que começa ali naquela época e se prolonga até hoje. Em 2015, aquele movimento popular teve mais um aborto histórico. E assim por diante. E esse aborto histórico acontece porque as personalidades envolvidas são pequenas demais. Então nós temos aí um José Bonifácio desencantado, embora ele, o pseudônimo dele, repito, fosse Américo Elísio. Né? Então é um homem da América e, ao mesmo tempo, Elísio é um termo grego, os Campos Elísios é um termo grego, como se fosse o céu dos gregos, dentro do mito grego. Né? Então, nós vemos isso tudo acontecendo no mente do Bonifácio, mas os irmãos deles dizem, eu não vou ficar mais aqui não, nós vamos ser julgados lá, nós vamos nos defender. Ele diz, ah, vai ver o que vocês querem. E eles vão e conseguem a absolvição rapidamente. Aí ele fala, então também vou voltar. E nesse retorno, embora não tenha tido nada nem que nem se aproximasse das dificuldades do Lucônia do ponto de vista de mudança de rumo, não, ele foi direitinho, o navio 2 meses, ocorreu um problema ainda mais grave e que o comoveu muito, a morte da sua esposa, Narcisa Emília. E a Narcisa Emília O'Leary, a quem ele se referia como amável e virtuosa esposa. Ele se afastou de Dom Pedro I, mas depois Dom Pedro I, reconhecendo os méritos dele, quando voltou a Portugal, deixou a ele como tutor Dom Pedro II. Ele teve influência na educação de Dom Pedro II. Isso, como se diz em inglês, it speaks volumes. O respeito, o acatamento que Dom Pedro I tinha por José Bonifácio. O Dom Pedro I está em franca decadência. O povo não aguenta mais. E ele se reconhece como alguém muito bom para revoluções, mas não tão bom para administração em tempos de paz. O que, que ele resolve fazer? O irmão dele tomou o trono à força em Portugal. Dom Miguel toma o trono de Dona Maria da Glória, que deveria assumir. Então ele resolve, ele tem essa oportunidade. Muitos queriam restaurar o império, né, unido. Ele pensa, não, vamos deixar isso aqui, eu deixo para o meu filho o império e volto para Portugal, luto contra o meu irmão e restabeleço quem, de fato, deveria manter a coroa. Ele faz isso, se transforma em Dom Pedro IV de Portugal, vence a batalha contra o irmão e acaba, tempos depois, falecendo pelos ferimentos de guerra. Mas ele conquista, ele é considerado Dom Pedro IV o libertador. Nomear José Bonifácio como tutor, iria politizar um pouco esse status de tutor. Ele usaria esse terreno fértil para criar um governante ilustrado como ele queria, ele teria a possibilidade de discutir ali as reformas, a Constituição, como seria o período regencial. O período regencial foi aquele período intermediário, né? 5 anos, ninguém governa, então eram eleitos regentes para ficar à frente do governo. Eu acredito que José Bonifácio poderia ter formado muito bem a cabeça de Dom Pedro II, que era um homem de rica personalidade, muito intelectual, ao contrário do pai dele. Dizem que no mesmo dia ele foi para a Quinta da Boa Vista e pega nos braços Pedro de Alcântara e diz, meu imperador e meu filho. Depois ele sofre uma campanha séria, organizada sobretudo pelo padre Diogo Antônio Feijó, que a princípio também operava na Câmara, mas depois ele se transforma em ministro de Justiça.
até virar um regente, né, na regência Una. E ele, como ministro de Justiça, ele usa um estratagema para tentar destituir José Bonifácio da tutoria do Pedro. José Bonifácio não aceita. Pega uma arma e diz: eu vou mostrar isso aqui a quem vier dizer que eu tenho que largar os meninos. Claro, as meninas também tinham as filhas de Dona Leopoldina. Ele não larga nunca, vão os oficiais de justiça, não conseguem nada com ele, e eles precisam colocar 120 soldados na frente do palácio para ver se ele cedia. Enfim, ele diz: assim vocês vão assustar as crianças. E ele sai dizendo: bom, cedo a força que não tenho, né? Que é o que ele escreveu depois, mas esse ato é ilegal. Não tem nenhuma prova. Quem tem que nomear tutor para o seu filho é o direito paterno que tem Dom Pedro I, não são as câmaras. E não tem nada provado contra mim. Ele foi levado à prisão. Soldados até disseram muito, muito delicadamente: é prisão domiciliar, você pode ficar numa casa. Ele é levado a Paquetá, numa casa que ainda existe, né? E em Paquetá ele vive os seus últimos dias. Após essa destituição, ele tenta se dedicar aos seus livros, os tantos livros que ele disse que tinha para escrever. O Brasil, até 1889, foi um país que era um modelo de democracia, de ordem, de unidade, etc., na América Latina. Democracia no sentido verdadeiro da palavra, que a democracia não se limita apenas a apertar um botão, pôr um papel numa caixa, etc. Democracia é muito mais do que isso. Eu acho que nós estamos, até hoje, colhendo, cada vez com maior abundância, os frutos venenosos semeados no dia 15 de novembro de 1889. Eu vejo a coisa assim. De facto, haveria que tentar nos próximos anos, em particular a nível do ensino, promover uma união entre o José Bonifácio português e o José Bonifácio brasileiro, porque é capaz de ser dos poucos personagens deste período tão importante da história dos dois países, que personifica, por um lado, o patriotismo. Patriotismo no sentido de, apesar de ter nascido no Brasil, ele era um patriota português, e depois o apelo da independência, em que o patriotismo passa para, digamos, o país berço, que é o Brasil, mas nunca sem esquecer Portugal. Como todo grande homem, ou como quase todo grande homem, foi mal compreendido por seus contemporâneos, ou por muitos de seus contemporâneos, sofreu injustiças graves. A destituição da tutoria do jovem imperador foi uma grave injustiça contra José Bonifácio e contra o Brasil. No período de Dom Pedro II, por exemplo, o Palácio de São Cristóvão, havia um dia da semana, estava aberto a todos. Não era para se pedir audiências. E Dom Pedro II viajava e conhecia o país a fundo e era muito querido. Havia essa consciência que uma nação é uma grande família, que não tinha como organizar. Essa ideia do Brasil, dessa unidade nacional, se deve ao modo que foi feita a independência, se deve a Dom João VI, mas se deve também ao José Bonifácio.
O ser humano, ele foi feito para se transcender. Ele tem que deixar sua vida queimar como um pavio, porque é isso que vai iluminar o ambiente. José Bonifácio encarna, coisa rara no Brasil, um político que é também um grande intelectual e um homem com uma carreira universitária própria, autônoma. Se você pegar, por exemplo, os nossos presidentes da República, os últimos todos, né, quantos tinham esse sentido? Nenhum, você não encontra nenhum. Nem no tempo dos militares você encontra. Você tem uma crise da hominidade. As pessoas estão vivendo abaixo do que a vida humana foi feita para ser. Um homem que não tinha nada de corrupção, tinha um sonho, manteve esse sonho vivo. Ele dizia o seguinte, tem um trecho dele que mostra que ele tinha essa visão, que se estende às futuras gerações, ou seja, a nós. Né? Devemos receber, então, essas palavras do Bonifácio, esse sonho brasileiro do Bonifácio. Os campos estarão cheios de sementeiras e tu não verás este bem. O ser humano existe para isso, é o único bicho que pode fazer isso. Um gato não pode ser superior a um gato, ele nunca vai superar a sua gaticidade. Alguém tem que começar dando exemplo, dizer, não é assim não, gente. Essa coisa foi totalmente perdida na vida brasileira. Quando uma pessoa se perde na floresta, qual é a sua principal preocupação? Reencontrar o caminho. Não é uma volta atrás, mas um reencontro com as vias no qual ele estava engajado. E o que o Brasil deve fazer é voltar às vias sua história, das quais jamais deveria ter sido afastado. Vede, lhes diz, o cidadão que teve larga parte no largo monumento da liberdade, a cujos seios povos do Brasil te acolheram. Pode o tempo varrer um dia ao longe a fábrica robusta, mas os nomes dos que o fundaram viverão eternos. E viverás, Andrada.